Eu sou o Julian Dawes. E dizem que eu limpei Miami. Bem, sim, eu tirei algumas maçãs podres do cesto, mas eu tive muita ajuda. Então, eu passei a minha vida como policial e... Por mais que dou admitir isso, passei a encarar a forma como fazemos o trabalho policial, especialmente em relação às drogas, como antiquado e impraticável. Com o seu investimento, juntos vamos forjar o futuro do policiamento. Seu velho capitão andou ocupado. Limpando Miami? Ouve só, estão chamando o Dawes de delegado da América. De onde o diabo saiu aquilo? Um vídeo com o tom de um investidor anjo. Já ouviu falar da Preferred Outcomes? Não. Você vai. Dawes acha que o policiamento privado é o futuro. Preferred Outcomes é a tentativa dele monopolizar o mercado. Mudei de ideia. Me leve de volta para a cadeia. Talvez depois. Primeiro isso. Uma concessionária? Não. Uma fachada para a máfia coreana e o Dawes está envolvido. Eu presumo que você tenha provas disso? Não, mas eu tenho alguém infiltrado. Seu nome é Boomer. Ele faz umas paradas, freelance de TI para criminosos. Vocês dois vão pegar ele perto da concessionária. Ele terá informações que poderemos usar contra Dawes. Me lembre novamente porque eu deveria confiar em você. Porque você é a única pessoa que odeia Dawes mais do que eu. Meu amigo Boomer tá com uma hora de atraso, Kai. Ele não tá atendendo. Isso quer dizer que tem algo errado. Sem ele, não temos informações sobre Dawes. Bom, não necessariamente. Você quer que a gente invada? Tem alguém dentro ainda? Tô cansado dessa Liga pra minha mulher e diz que vou me atrasar. Pode cuidar disso sem fazer cagada? Eles saíram. Então é, acho que você precisa invadir. Olha, eles devem ter o registro de vendas, informação de compradores, taxa de crédito, eu não sei. Tudo que eu aprendi sobre esse lugar é podre. Vocês só têm que achar aquele computador. O pendrive deve ser capaz de quebrar a senha e pegar os arquivos. Entrar e sair, sim. Certo? Com certeza eu não compraria um carro desse cara. E Nick, fica de olho no Boomer, ok? Ele é um bom garoto. Vamos fazer o que der. Olha, somos babás agora? Pare perto da concessionária. Algum lugar escuro. Você sabe que há pelo menos uns 20 anos eu não roubo um lugar. Não se preocupe. Dizem que é como andar de bicicleta. Alguém que tá pouco se fudendo pra venda de carros. Sem alarme. Legal. Tem uns 20 computadores aqui. Online não é o que estamos procurando. Ei, ali.
ali perto do computador. É uma carta? É esse aqui. Certo, Kai. É melhor isso funcionar. Mas que merda! Devemos ter disparado o alarme silencioso. É, e esses não são policiais. Eles estão vindo. Verifique ali. Eu vou verificar. Continuem procurando. Espalhem-se! Aê! Aqui! Tô vendo ele! Cuidado! Ali, vem ali! Ok! Peguei
Ele tá ali! Pegamos os arquivos. Ainda temos que achar o Boomer. Tá de sacanagem, porra. Ele trabalhava no ferro velho do Kang. É perto. Não consigo decifrar esses arquivos sem ele. Kai, sabe os caras da concessionária? Eles ainda estão atrás de nós. Olha, você quer chegar no Dawes? Esse é o primeiro passo, entendeu? Ok, entendi. Estaremos em contato. Tem que dar a moça que ela quer. Certo. Estaciona ali. Vamos achar esse tal de Boomer. Ei, pode me dar cobertura? Pode deixar. Pelo menos uns 5 ou 6 caras ali. Parece que tem um alarme também. Como você quer fazer isso, agente? Onde eu possa vê-las. Tá bom, eu tô legal. Você pode se vestir sem mim. Tenho certeza de que vai escolher alguma coisa legal. Legal. Ok, é, perfeito. Sim, me mande uma foto. Só não use aquele sapato dourado de novo. Estão brincando com fogo. Vou esperar. Não se mexa! Tá bom, eu tô legal. Arrancar as mãos dele se descobrir. Não tem nada sobre isso, nem quero saber. Só tenho um trabalho a fazer. E tô fazendo agora mesmo. Meu conselho? Cala a boca e faz o mesmo. Você já apertou o botão? Para aí mesmo! O quê? Tá bom, eu tô legal. Não quero encrenca! Fica aí, quieto! Tá bom, eu tô legal. Essa merda com a mulher do... Esses caras por aqui, meu, estão brincando com fogo. Não sei o que esses idiotas estão pensando. Kang vai arrancar as mãos dele se descobrir.
Não sei nada sobre isso e nem quero saber. Só tenho um trabalho a fazer. E tô fazendo agora mesmo. Eu vou ser... Pare! Tá. Fique com as mãos pra cima. Tá bom. Parado! Não se mexa! Tá bom, eu tô legal. Não quer... Fica com as mãos onde eu possa vê-la. Tá bom, eu tô legal. Mãos pra cima. E fique com elas pra cima. Tá bom, eu tô legal. Não. Fica quieto aí. O que está acontecendo? Ei! Ei! Alguém... Não sobrou mais ninguém. Alguém? Hora de encontrar o Boomer. Eu não consigo respirar aqui. Tiros e... Eu não tô morto, então isso significa... Deixa eu adivinhar. Boomer. Ai, cara. Obrigado. Você é amigo da Kai, certo? Amigo da Kai? Nem de longe. O que aconteceu com você? Sabe aqueles arquivos que a Kai me pediu pra pegar? Me pegaram tentando fazer download deles. Eles iam te colocar num esmagador de carros? Sabe aquele lance de criminoso psicopata? Esses caras fazem de verdade aquela porra. Mas você pegou os arquivos, né? É claro que sim. Qual é? Tão no meu laptop, que tá no meu carro, que tá... Do outro lado do armazém, que tá cheio de guardas. Merda! O lugar mais seguro pra você é dentro desse porta-malas. O quê? Não, mesmo, Kimon sabe. Eu vou com você. Eu volto logo, prometo. Cara, você não pode sequer entrar no armazém sem o meu cartão. Valeu. Ei, ei! Não, cara, ei, meu! Ei, não seja parte do problema, cara. Fique de guarda, cara, enquanto eu estou no armazém. Se mais alguém aparecer, eu aviso. Parado! Não se mexa! Dessa música, cara. Que ruim pra você. Sério, abaixa isso. Não mesmo, não tem a música, cara. Cara, vai ser uma longa noite. Fica aí, quieto. Parado! Fique bem aí onde você está. Tá bom, eu tô legal. Não se mexa! É isso aí. Não, não! Tyson, pegando o laptop do garoto. Ei! Hey!
preocupe. Eu estou voltando. Não tô vendo porra nenhuma. Ei, aqui. Que olhou ali? Ele foi por aqui! Cara, fez sua direção. Olhar. Um, dois, pelo menos seis. Sai ali! Acho que o Kang vai pendurar a cabeça desse cara na parede. Eu peguei ele. Vou dar uma olhada em volta. Olhem ao redor. Certifiquem-se de que não tem ninguém aqui. Verifica ali. Procurem por tudo. Se alguém estiver aqui, encontrem. Certifiquem-se de que não peguem esse cara, porra. Olha lá! Coisa fumada! Você vê alguma coisa? Tá aí, ali! Ali! Tô vendo ele! Encontrem ele! Tá bom. Olhem ao redor. Vou dar uma verificada. Encontrem ele! Toma cuidado! Pare-se! Pegou ele? Temos alguém atirando! Quem é esse cara? Ali! Por ali! Aqui! Vou ver o que está acontecendo. Que porra! Ali! Ali, ali! Peguei um! Pega esse cara! Aqui! Pode com ele! Cadê o garoto? Não faço ideia. Acho que ele vazou. Quero meu laptop. Eu não disse pra você esperar no porta-malas? Vamos discutir depois, tá bom? Vai, vai, vai!
Vai! Dá a volta nele! Pra esquerda, esquerda, esquerda! Continua indo! Vai pra direita! Segue o rio, não para! Acabe com ele. Não consigo atirar com todo esse balanço. Troca de lugar comigo. Eu pego o volante. Tá, tá. Segura firme. Segura firme. Entendi, entendi. Para ali naquela esquina e espere. Vamos pegar esses caras desprevenidos. Agora, foca! Faça isso de novo. Beleza. Ok. Isso foi espetacular. Vamos falar por que um exército protegia um ferro velho. Você viu as drogas? Que drogas? Os carros. Dá um prêmio pro cara. Eles estão desmontando os carros roubados, enchendo com as drogas, juntando tudo. E vendem eles na concessionária. Porra, devia ter pensado nisso. É a concessionária do Kang. Os trens trazem os carros roubados de toda a parte. Kang enche eles com drogas. Os caras do Dawes operam os trens. Os caras do Dawes? Sério? É, os trens descarregam perto do desmanche do Kang. Quer dizer, não é longe. Vocês querem dar uma olhada? Vamos tirar esse Sr. Kang de circulação. Claro, por que não? Tem sido um dia bem calmo. Beleza. O centro da operação está aqui. Espero que vale a pena. Se causar problema pro Dawes, já vale a pena. Então, quem é esse tal de Kang? Controla o centro de LA, gosta de colocar pessoas em esmagadores de carros. Tem uma mulher gostosa, paga bem. Tirando a parte dos esmagadores de carros, ele parece legal. Ele também é o centro da operação de Dawes em LA. Se ele cair, Dawes fica sem amigos aqui. Vê ali, é onde descarrega.
Vamos nos apresentar. Fica quieto aí! Não atire! Mãos pra cima! Não se mexa! Não atire! Fica quieto aí! Não atire! De todas as noites... Não se mexa! Como é que é? Não atire! Fica frio! Mãos pra cima! E fique com elas pra cima! Não atire! Beleza! Parado! Com as mãos pra cima! Pare! Fique com as mãos pra cima! Não atire!
Fica quieto aí! Mãos pra cima! E fique com elas pra cima! Não atire! Ei, pare! Pega ele! Vem atrás de você, Mendoza! Não deixe chegar em perto de quem? Ele veio pra aqui! Que diabo? Aê, ali! Merda! Tô contigo, Nick! Ele está por aqui! Ali! Bomba! Encontrei ele! Deve ter algo que vale a pena proteger aqui. Acho que achamos a fonte. Tem 9,9 milhões de dólares em coca. Ei. Quem é você? O gênio das drogas? Vamos deixar para os policiais. Não vou deixar os policiais levarem isso. Então o que você vai fazer com isso? Estamos em Los Angeles. Eu descarrego isso em 6 dias. Peraí, eu conheço um jogador de basquete profissional. 4 dias. Tá, eu não tô brincando. Vambora. Vou tirar isso daqui. Você pode me ajudar se quiser. Essa empilhadeira anda a 0 km/h. Você vai chegar em Hollywood na semana que vem. Ah, qual é? Ei, sai! Eu não sou cego! Então o que você tá fazendo com essa porcaria? Eu tô quase isso! Você tá dando fora! Desce, caralho! Vai lá pra trás, me empurra! Isso aí! Ah, caralho! Nenhuma palavra.